Aí, Chilisbris. Eu tava com essa saia aí, louca pra ir em algum lugar com ela. Olha como ela é bonita, ela é toda bordadinha e tudo mais. Velho, ela é muito bonita, muito. Aí eu tava louca pra usar ela. E olha a ideia que eu tive. Eu tenho essa blusa aí, que ela é cheia de bolinhas, mas eu não mostrei porque eu sou levemente burra, não sei fazer esse tipo de vídeo. Aí eu pensei, ai, bolinha com bolinha e tudo mais, vai dar super certo, né? Vocês vão ver, né? Aí eu vou tirar todos os botões. 3 séculos tirando botão. Não, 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 e tudo mais, aquela coisa. Cara, blusa de botão é um porre. Aí vai, botão, botão, coloca botão, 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 não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá mais. Nessa hora aí eu vi que já tinha dado ruim, porque a saia é bem colada, mas bem colada, tipo, a vácuo, tá ligado? Aí eu já vi que já não deu certo. Aí eu me escondi, né, pra não mostrar as carçolas. Aí eu demorei um pouco, né, eu vi que assim, né, tudo bom. Não tava aquela coisa, né? Aí, como vocês podem ver, eu demorei 3 séculos para voltar. Por quê? Porque eu fiquei me olhando no espelho e falei, péssima ideia, porque a parte de baixo estava colada, na parte de cima estava muito largo, né? Não deu muito certo. E eu não queria recomeçar o vídeo, eu falei assim, não, vou continuar, né? Não deu muito certo. Aí eu trouxe esse bode aí, né? Vou colocar esse bode. O bode não ficou perfeito, mas eu amei mais a ideia. Eu já tava meio atrasada. E vocês podem ver que embaixo do meu peito tá meio sujo, meio amassado, mas aí, enfim, né? Eu tava atrasada mesmo. De pessoa atrasada, ela não tem direito, né? Aí vocês questionavam que esse negócio é em cima da minha cama. Esse negócio é em cima da minha cama é simplesmente as minhas sandálias. Eu vou com essa sandália, né? Essa organização tremenda, que eu não tenho sapateira, achou ruim me dar uma. Eu peguei uma, que eu já não usava um tempão, que ela tem umas taxinhas. Ela é bem bonitinha, ela tem umas taxinhas e tudo mais. Ornava mais ou menos ali aquela coisa e tudo mais. Daí eu tava vendo que meu celular tava descarregando. Aí eu resolvi pegar o carregador e colocar nessa bolsa. E rezar pra caber, né? Porque é o tamanho da bolsa. Enfim, a bolsinha azul, né? De boas ali, mais ou menos combinando o look. Mais ou menos, bem, mais ou menos, mas é o que temos pra hoje. Aí eu tentei dar uma de Hermione, né? Gente, por que que eu simplesmente só não tirei o cartão. Não, eu quis colocar a carteira inteira, mas enfim, aparentemente coube, né? Aparentemente, né? Mais tarde eu vi que não coube nada, mas tudo bem. Aí então, look completo, tá mais ou menos, mas pelo menos tô vestida, não tô pelada. Então é isso aí. Esse vai ser o look. E é isso. Adorou ou não?